Olá, a presidenta Dilma Rousseff se encontrou com o Papa Francisco na manhã desta quarta-feira no Vaticano. O encontro foi no Palácio Apostólico, que é a residência oficial do Papa. A presidenta foi a primeira a ser recebida por Francisco após a missa inaugural do pontificado, realizada na terça-feira. Eles conversaram sobre vários assuntos, entre eles, a política do governo brasileiro de superar a extrema pobreza e a importância de proteger as populações mais fragilizadas. O Papa também mostrou-se comovido com o incêndio ocorrido em janeiro em uma boate em Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Outro assunto foi a Jornada Mundial da Juventude, que será realizada em julho, no Rio de Janeiro. Ele confirmou presença no evento. Dilma e Francisco também trocaram presentes. Ele deu a ela um livro sobre a Conferência dos Bispos Latino-Americanos, realizada em 2007 na cidade de Aparecida do Norte, em São Paulo. O encontro com o Papa durou cerca de 30 minutos. A presidenta considerou a conversa com Francisco muito interessante. Foi o que ela disse em entrevista a jornalistas no Vaticano. A conversa foi uma conversa muito interessante. A primeira coisa é que eu era a primeira a ser recebida depois da entronização. E, inclusive, o Papa falou: você pode falar que é a primeira vez que eu estou recebendo alguém aqui. Ele é uma pessoa extremamente carismática e, ao mesmo tempo, com um grande compromisso com os pobres. O que torna a relação com o Brasil uma relação muito importante para nós, porque o governo brasileiro vem, aos últimos 10 anos, a partir do Lula, focando a questão da superação da pobreza. E é uma política de Estado. Eu, inclusive, expliquei para ele como é que nós estamos. Ele conhecia bastante bem. Não houve nenhuma surpresa da parte dele, ele sabia o que nós estávamos fazendo. Sobre a jornada, vocês falaram? Ele também falou bastante sobre a importância de proteção às populações mais fragilizadas. Uma coisa que para mim foi muito interessante, ele falou que teve um papeleiro vestido de papeleiro. Papeleiro é o nosso catador de papel. Ele trabalhava com papeleiro e teve um papeleiro aqui no dia da entronização, representando os papeleiros argentinos. E eu falei para ele que nós geralmente fazemos, como vocês sabem, o nosso Natal, nós fazemos uma missa sempre na época do Natal com os papeleiros. E essa questão das populações mais fragilizadas também ele falou bastante sobre isso. No que se refere à nossa Jornada Mundial da Juventude, a importância da juventude na construção do futuro da humanidade, né? E a Igreja, como uma instituição secular, tem no jovem, né, um foco muito grande. E ele estava me dizendo que ele espera uma presença grande dos jovens, na medida em que ele é o primeiro Papa, ele é várias coisas primeiro. Ele é o primeiro Francisco, o primeiro jesuíta, o primeiro latino-americano, o primeiro argentino. E ele espera a presença massiva de jovens. Nós conversamos, muito entusiasmado. Nós conversamos sobre a questão dos jovens, sobre essa questão das drogas, do crack, do reforço de valores, de princípios e de símbolos para a juventude. E ele também, isso é muito interessante, ele me disse que ele vai comparecer a Aparecida. Ele vai fazer ele vai logo depois da grande participação dele ir em Aparecida. E até me lembrou que em 2007, ele esteve em Aparecida, me deu inclusive um livro que é a síntese do que eles fizeram em Aparecida em 2007, que foi uma conferência de bispos latino-americanos. E me disse assim: você não lê tudo porque você pode se aborrecer. Então você pegue o índice e olhe os assuntos que te interessar e vai lendo aos poucos. Depois também me deu um conselho. Me disse o seguinte: eu fiquei muito
muito comovido com a questão que ocorreu em Santa Maria. E acho que a gente tem na vida de demonstrar força e ternura. E em Santa Maria, o Brasil demonstrou força e ternura. Eu fiquei muito agradecida também. E acho que ele será um Papa muito importante para o momento em que todos nós vivemos. Ele comentou sobre a missão dele na igreja, presidente? Ele disse que tinha de evitar o orgulho, um Papa muito, eu diria assim, muito modesto. Ele comentou que não se pode ter orgulho nem pretensões. Se tem de lutar para fazer as coisas direito. E lembrar sempre que tem o peso nas costas. Olha, eu tenho a impressão que ele, em vez de fazer um pedido, ele mais disse que estava com o Brasil, que estava com a América Latina. A forma dele falar é mais nesse sentido. Ele se dirigiu à senhora como filho ou como senhora? Olha, não dá para nem lembrar direito. Ele é um Papa presidente, muito normal, viu? Ele fala português muito... bem, presidente. Ele tá falando em português? Ele fala um portunhol igual a gente. E ele entende português bem. Presidenta, bem, ele não tem tradução. Presidenta, para a Argentina, nós somos do país do Papa. Que lhe diga aos argentinos que encontrou no Papa Francisco? Olha, eu acho que vocês têm muita sorte. É um grande Papa. Graças. A Argentina está de parabéns. Agora, a gente sempre diz, o Papa é argentino, mas Deus é brasileiro. E após o encontro com o Papa, a presidenta Dilma Rousseff embarcou de volta ao Brasil nesta quarta-feira. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.